E aí, pessoal, tudo bem? Estamos aí de volta com mais um Formiga na Tela. Mais uma vez ao meu lado aqui, Gustavo Cláudio Rodrigues. Do meu outro lado, Daniel Fontana. E dessa vez a gente vai falar sobre um filme de grande sucesso do ano passado, o filme argentino Relatos Selvagens. Filma-me isto, Néstor! Que violência, a ver? Eu estou descrevendo uma realidade. Onde está a violência? Bom, Relatos Selvagens, ele não é um filme com uma história única, né, de começo, meio e fim. Na verdade, ele é uma compilação de 6 curtas-metragens. Se você ainda não viu o filme, a gente recomenda que você pare agora, assista o filme e depois volte, porque não vai ter como a gente comentar sem dar alguns spoilers. E todos os curtas é bacana você assistir na surpresa, né, sem saber o que vai acontecer. O nome já diz, né, Relatos Selvagens, né, então você já sabe que está entrando numa ideia, né, de estrutura, que todos esses curtas, eles estão ligados a isso, né, são pessoas chegando no limite, né, coisas absurdas, na maior parte são bem exageradas, né, mas não deixa de ser real, né, É um exagero que não chega do nada, né, tipo, tem uma sequência de eventos, muito pequenos, inclusive, que leva até lá e você acha muito plausível, né? Muito palpável. Exatamente. Se você falar, ah, aconteceu tal evento, por exemplo, vai, o primeiro segmento do Pasternak, né? Ah, imagina um cara que muitas pessoas magoaram ele durante a vida e ele resolve jogar todo mundo no avião e ele rende o piloto e tal e ele derruba esse avião. Parece uma coisa muito exagerada, né? Mas quando você vê tudo acontecendo, você aceita, né? Bem legal. Aliás, a sutileza começa já na apresentação dos créditos iniciais, né? Isso. O quantidade de pessoas apresentada na tela é a quantidade de animais que estão na imagem ao lado, né? Aliás, eu faço um paralelo, assim, com outro filme, assim, que também... Que teve muito... Claro, não tem o mesmo impacto aqui no Brasil, né? Que eu lembro que Um Dia de Fúria, do Joel Schumacher, é um filme, assim, risível. Mas ele é um filme que aqui ele fez um grande sucesso. Não, não é verdade, cara. Não, eu sei. Eu não acho tão ruim. Mas é bacana. Assim, mas é bacana. É um risível bacana. Mas ele capturou, pelo menos aqui no Brasil, não sei como é que foi o impacto no resto do mundo, mas ele capturou aquele negócio do cara que vive numa metrópole, vive assim, oprimido com uma situação típica de uma grande metrópole e surta, estoura, né? Uma pessoa que vive assim, cercado de estresse por todos os lados e surta. Eu acho que o Relatos Selvagens, ele tá fazendo assim, de uma forma mais sutil, mais ou menos a mesma coisa, né, com várias histórias. E assim, é claro que a gente que mora em metrópole, a gente vai se identificar com pelo menos uma ou duas delas, né, cara? Não tem jeito. Acho que a grande força do filme começa aí, né, por assim dizer. Eu acho que até você falou do Dia de Fúria, entre os contos, o que mais se assemelha, o conto até do Ricardo Darín, eu acho isso. que é talvez o conto que eu menos gostei do filme. Que ele é o mais comum, né, talvez? Talvez muito pela relação com o Dia de Fúria. É. Que eu vi, o cara vai num crescente até, né? E você espera, né? E você espera. Então isso que me incomodou um pouquinho, mas também não é ruim. Não. Mas tem uma coisa legal nesse daí, que quando eu reassisti, assim, você meio que compra muita ideia do cara, né? Porque mesmo que aqui talvez você não tenha passado pela mesma situação que ele, com certeza todo mundo já passou por situações semelhantes quando vai dialogar com algo do sistema, né? Sei lá. Burocracias, né? Exato. Só que o cara não tinha razão, porque ele fala... Tem lá o lance do carro dele que é guinchado, ele fica falando, pô, mas a faixa não tava nem um pouco visível e tal. No final desse segmento, a câmera abaixa, porque em nenhum momento você vê a faixa. A câmera abaixa e ela tá toda pintada. Então ele não tinha razão, sabe? Então isso daí eu achei muito bacana, eu só percebi na segunda vez que eu vi. Mas é um tanto previsível você ver que o cara trabalha com implosões, né? Isso já denuncia o que vai acontecer lá pro final, isso. Né? Talvez fosse melhor nesse curta,
pegar e esconder isso, né? Você revelar qual é a ocupação do cara só mais próximo do final, podia deixar, né? Só no jornal, né? É. Que sai no jornal. Quando ele é demitido, poderia aquela parte já revelar: ah, você foi demitido da demolidora, não sei o quê, e pronto, né? Visto mesmo pelos outros segmentos que não, assim, levam a inteligência do espectador em consideração, né? Sim. Mas mesmo assim, esse conto, eu falei até que é um que eu menos gosto, mas mesmo assim ele é legal. Ele é muito primeiro legal. Primeiro que a parte que é o ponto de partida do cara já é bacana, né? O carro dele só é guinchado porque ele vai lá comprar pegar o bolo da filha, que é no aniversário dela, tal. Então tem todo um clima que é criado pra começar essa... É uma bola de neve, né? Sim, o bolo da filha que ele foi comprar, acarretou isso, que acarretou aquilo, tal. Exatamente. É tudo como todos são, né? Como todos, Pasternak, assim, eu acho que é o mais, como direi, ele, o Pasternak e o do casamento, né, que eu não lembro o nome, eles são os mais, que mais lidam com o humor negro, né? Acho que tem uma parte de humor mais forte, assim, né? Que provoca um sorriso no espectador. Eu acho que todos até, viu, meu? Todos têm uma partezinhas de humor negro que são muito boas. É engraçado que vai intercalando, né? Então, a gente tem o do Pasternak que, por mais que todo mundo morra, tem um acidente de avião, é engraçado, é cômico. Sim. O segundo, que é o Ratazanas, já não é, né? Sim. Que chega lá o cara, o mafioso lá numa lanchonete, a mulher olha e reconhece ele como um cara que destruiu a família dela e tal. E assim, o final não é feliz, cara. Assim, o final, até que, se você for pensar, é um pouco feliz, assim. Porque, assim, você não sente feliz na primeira instância, mas ó, a mulher, a velha que trabalhava lá na lanchonete, ela queria voltar pra cadeia. A menina, no fundo, ela queria se vingar do cara, ela tava só com uma questão moral que a impedia. O filho do cara, talvez ele fosse inocente, o cara não. O cara morre, o cara que merecia a morte, né, tal, ele morre. O garoto inocente vive, a mulher queria a vingança, consegue a vingança, só quem vai pra cadeia era quem queria ir pra cadeia, então tudo se resolve. Tudo ali, se fecha. Né? Só que não tem, você não sai rindo, né? Mas, até entendo, mas assim, mas no meio você ri com várias outras coisas. Sim, diálogo, por sim, exemplo. A cozinheira fala, vai lá ver um veneno, não sei o quê, aí fala assim... pô, será que veneno quando tá vencido, ele é mais forte ou mais fraco? Nossa, isso é demais. Pô, os diálogos são muito legais, né, cara? São engraçados. Por isso que eu falo, o humor negro tem... Sim. Permeia todo o filme. Não, mas eu digo, o Ratazanas, ele tem uma cena, assim, cara, que é muito... Não digo gore, né? Mas é uma cena forte, é uma cena muito impactante, assim, que não... Que não tem nos outros. A cena que ela caiu e a câmera tá ali no rente ao chão. E aí, legal, na hora que ela vai levantar, você saca o sangue porque o cabelo dela tá empapado de sangue, né? Então, é uma cena muito forte comparado com o do Pasternak também, que foi... É uma tragédia? Mas é uma tragédia levada sem sangue e sem as consequências reais daquilo do assassinato do cara, né? Exatamente. Todos os contos, eles têm essas diferenças. Eu acho que o humor negro permeia todos. Sim, sim. Mas tem essa diferença, sim. A segunda tem o grafismo lá da morte... Com a faca, assim, um pouco mais forte. Você tem outro episódio, que é o episódio do menino lá que bate o carro. Isso. Assim, o episódio inteiro é uma negociação. Ele não tem um relato físico, selvagem. Não é só no final, acho que o cara... Bate. Mas, assim, mas é muito rápido. A tela preta. Corta rapidinho. A tela preta. Então, assim, essas diferenças entre os contos, né, existem, mas eu acho que o humor negro ele permeia todos. Sim. Né, mas aí, inclusive, esse da negociação, muita gente acho que até... Fala que é o pior e tal, mas eu acho legal. Nossa, pra mim também. É um muito perturbador, assim. E é engraçado também. É. Não, e só que assim, é muito louco, porque eu, assim, eu olho, parece. Não parece que ele é um curta-metragem, né? Parece que a câmera tava testemunhando uma situação muito real, porque os outros têm aquela viagem, né? Por mais que ocorra de uma maneira sutil, vai tendo um crescente muito orgânico. Esse daí é uma coisa que poderia acontecer de uma maneira muito fácil, né? Assim, é uma coisa que não salta as suas expectativas de realidade, né? E é um negócio comum para nós, né? Mais uma vez a gente tá falando de uma coisa que a gente conhece bem aqui, né? Não, e aí, assim, o ator que faz o pai, eu achei ele muito bom. Ele passa a ideia daquele pai rico e conservador e que o filho não pode ir pra cadeia. Assim, e é uma coisa muito sutil, mas eu achei ele um dos melhores atores ali, sabe? Passou uma realidade... Não, incrível. E é legal que assim,
E existe aquela a mudança, né, do cenário, porque o cara tá lá, tá negociando e tal, você vai achar, não, o cara vai pagar. Ele já muda o cenário, fala assim, não vou pagar, chega, não vou pagar mais nada, estou pedindo tanto, não sei o que. Esse foi o limite do cara, né? Que é muito, muito legal, né, cara? Muito louco. É bacana que começa como um drama tipo pai e filho, ele tenta salvar o filho, daí a negociação toma um escopo tão grande. E tipo, ele como um cara de negócio, qual o break dele? O break dele não é quando o filho atropela, porque ele, meu Deus, meu filho atropelou tal, vou ter que salvar meu filho de algum jeito e tal. É, o break dele é quando a negociação ele vê que vai fugir das mãos dele, ele quer saber? Chega! Então o break dele é um break de negociação, eu acho isso muito bacana, muito bacana. Sabem que, muchachos? Se cortou. Não há trato. Não. Mauricio, espera, ¿cómo que no hay trato? Se cortó. Se terminó. No hay nada para nadie. Mauricio. Para nadie. E a gente fala dessas histórias. A terceira, pra mim, é a principal. Eu acho a mais legal. É o Fortes, né? Sou mais forte. Que é do carro. Do cara, do carro lá, né? Eu acho que esse curta, eu achei, assim, do início ao fim, ele é super legal, super bacana. Tem vários detalhes assim que são muito legais que o diretor fez, tanto no contraponto, quando ele no final lá joga uma música romântica para o momento que os caras estão se batendo lá, né, assim, que também esse contraponto é bem legal, entre várias outras coisas dentro desse curta também. Não, e ele tem um crescente tenso, né? Quando o cara para lá o carro pra trocar o pneu e o outro tá se aproximando, você fica tenso, né, meu? E até assim, a gente vê muito, sei lá, piadas escatológicas. A piada escatológica nesse curta, ela tá certinha, assim, ela entra legal no curta. Fica engraçado. E fica de acordo com o momento, assim. Você sabe que o cara é um puta de um, né, sei lá, um selvagem, não sei o quê. E o cara vai lá e, meu, caga lá em cima do carro do cara, fica legal para pro curta, fica legal pra cena. Não, exagerado. E é o contraponto, né? O cara ricão, todo limpinho e tal, e o outro, um cara sujão, né? E a batalha de ego, né? Dos dois, porque até no caso do cara ricão, tem uma hora que ele tá escapando, e ele, meu, pode ir embora, dar tchau pra aquela situação e resolver. Mas daí ele fala, não, quer saber? Eu tenho que ficar mais por cima ainda do cara, né? Tenho que humilhar o cara ao extremo. E daí ele volta, e você, na hora que ele volta, você pensa, não, cara, não faz isso. E os esqueletinhos terminando abraçado, e o cara falando, ah, deve ser um crime passional. Pô, genial. Não, fala que quando cai o carro lá, cai no rio, o GPS recalculando. Pô, dá umas piadinhas muito boas. É muito bom mesmo. A história do casamento em si, eu acho bacana. Eu acho legal o filme terminar com um casamento, ser uma coisa bem cotidiana, né? Pô, vamos terminar um filme de Relatos Selvagens num casamento, que é uma coisa tão comum, né? Que faz parte, né, do cotidiano das pessoas e tal. E que é legal, mas eu acho que, apesar dos exageros que existem em todas as histórias, eu acho que o casamento exagerou demais. É, ele fugiu daquele crescimento orgânico, né? Ele deu um salto, né? É, porque eu acho que começa a acontecer muita bizarrice ao mesmo tempo, assim, começa a acontecer muita coisa. E a reação dos coadjuvantes em volta, né, não condiz. Aquele negócio do casamento continuar, tá todos convidados ali ainda, depois que a mulher quebra o espelho. Eles ficam lá ainda, né? Fica lá ainda, e assim, não condiz. E já nos outros, os coadjuvantes condizem muito com seus papéis, né, dá um cenário real muito, muito forte. E outra coisa de casamento, eu acho que ele termina bem, não o último fragmento, que quando os dois pulam lá na mesa e começam a fazer sexo, eu acho que exagerou. Mas terminar os dois juntos eu achei bacana. Entretanto, eu acho que se terminasse no momento que ela tá lá no telhado, daí tá lá o cozinheiro, conversa tal, daí ela faz sexo com o cozinheiro, o marido vê. Ela volta pra festa toda feliz, não sei o que. Se terminasse ali, com um cara chegando, meio assim, o pessoal levantando ele, ele sem saber o que fazer, ali eu acho que seria o ponto ideal pra encerrar. Aí depois aí acho que a partir daí que começa a acontecer muita bizarrice, porque até então é muito... Não, você entende, né? O que é que tá acontecendo, você entende o surto dela,
né? O porquê que ela ficou assim, porra, é o momento da mulher ali, é o casamento. Você entende o surto, tá legal, ele vai lá, ela transa com o cozinheiro, né? Meu, dá pra entender, né? Assim, faz parte do relato selvagem em si. Mas aí depois eu acho que começa a acontecer muita coisa, cara. Mas será que a extrapolação não é intencional, cara? Não, eu acho que até sim, cara. Por ser o último, né? Porque você começou com o mais sutil, você tem os dois extremos, né, da coisa. Eu acho que até o filme... Apesar que o sutil primeiro, todo mundo morre, né? Não, sim. Todos os personagens morrem. Mas é sutil porque é, entre aspas, o mais cômico, o mais engraçadinho. A forma de acabar também é meio engraçadinha e tal. E aí, sei lá, se você começou daquela forma e terminou... no negócio mais extrapolado, mais um pouco fora, pô, isso aqui será que... A gente ficou na dúvida se exagera ou não, cara. Pode até ser uma coisa calculada, né? Se deu certo ou não, já é uma outra discussão, mas... Ah, eu conheço muita gente que prefere, o que acha o melhor conto do filme, o último mesmo, o casamento. Mas, sei lá, eu achei, dentro do exagero que existe no filme inteiro, ele... Passou um pouquinho. Bem pouquinho, assim. E aí me incomodou um pouco. Mas pode ser isso também. É. Pode ser a ideia de ser o exagero final, ser um negócio mais extrapolado mesmo. E o que a gente mais reclama, né, do cinema mundial, né, são cineastas que não sabem o que querem, né? Uhum. Nesse caso, se por exemplo, se a gente tá jogando aqui, pô, vai saber se o cara não pensou isso, tal, chegou lá no último, extrapolou por causa daquilo e tal. Se for isso, puta, parabéns, o cara já merece um crédito por ter seguido a sua visão do início ao fim, né? Então existe uma coerência e tal, então... E assim, você tem lá o cara fazendo seis histórias totalmente diferentes, mas que tem uma unidade, né? Mas é super difícil. E assim, você pega, que bom que eles fizeram nesse formato, né? Um filme compilando seis curtas, porque... Olhando assim, poderia ser muito bem seis curtas, simplesmente. Só que daí a gente, bom, primeiro não viria pro Brasil, tudo mais, ficaria restrito a festivais. E que bom que eles conseguiram copilar e mostrar isso, né? O filme é genial, né, cara? Por mais que tenha essa a gente falar de um é melhor que o outro e tal, o filme em si, ele é... Você não tem nenhum segmento ruim, né? Você Exato. Tem e só ele, os menos... E o legal que você fala dessa unidade, porque o filme, pelo... Ele conseguiu achar um humor tão bacana e tão fácil das pessoas entenderem que ele agrada qualquer público. Isso. Então eu não conheço nenhuma pessoa, da pessoa que gosta de, sei lá, blockbusters ou o cara mais culto. Meu, todo mundo gostou, cara. É um cult filme... blockbuster, né? Exatamente. Pra todo mundo. E é legal lembrar também que esse filme, ele é dirigido por Damien Ziffron, que é um nome assim... pouquíssimo conhecido, né? Inclusive pelos cinéfilos, ele fez alguns filmes, mas fez bastante séries também, né? Então ele é um cara meio desconhecido do cenário, né? E, pô, com esse filme ele teve, né, nomeação para Oscar, tudo bem que ele teve, né, como produção, Pedro Almodóvar, né, tá como um produtor, acho que executivo do filme, uhum. E mesmo assim, por ser um diretor tão desconhecido, né, fazer um filme dessa categoria, assim, é difícil de acontecer, né? Eu estou descrevendo uma realidade. Onde está a violência? Bom, pessoal, esse aí foi mais um Formiga na Tela. Falamos aí do Relatos Selvagens, um filme elogiadíssimo, né, do ano passado, do nosso co-irmãos, né, o cinema argentino. Se você curtiu esse vídeo, dê um like aqui com a gente, curta a gente na nossa página no Facebook, no Twitter, no Instagram e também no Google+. Se você quiser mandar algum e-mail, algum comentário pra gente, manda aqui pro nosso natela@formigaelétrica.com.br. Ao meu lado aqui, Gustavo Cláudio Rodrigues mais uma vez. E Daniel Fontana, e até a próxima, gente. Falou! E aí, pessoal? Eu pensei que ia falar, né? É um sucesso do ano passado do cinema argentino, Relatos Selvagens. E a gente vai. Não é isso aí, né? Bom, vamos lá. Começar? Gravando os dois aí. Pega o palão.
Você quer falar? Pega o Paulão. Bom, pessoal, esse aí foi mais um Filme na Tela. Falamos aí desse grande, grandioso filme. grandioso filme.